tardes, bienvenidos. Boa tarde a todos, bem-vindos. Quero contar para vocês que para mim é uma honra e um prazer apresentar esse novo produto da nossa companhia Grundfos. Eu sou Pablo Melo, sou gerente comercial do segmento DBS para todo o Cone Sul, 50 Hz. Eu quero dizer que a escala 1 começa com um passo nada simples, já que substituiu uma bomba muito nobre que havia no mercado, que era a bomba MQ. A escala 1 ocupa um espaço muito importante na nossa família de produtos, já que tinha espaços que não tinham sido cobertos e com esse novo produto poderemos cobri-los sem problemas. Quero contar que é uma bomba all-in-one, significa que está tudo dentro da bomba, não precisamos nenhum outro elemento externo. A bomba tem seus sensor, seu pressostato, fluxostato, válvula de retenção, tanque de pressão, tudo incorporado dentro do equipamento. É de fácil instalação e utilização. É uma bomba de velocidade fixa, on-off, e uma bomba autoescovante. Pode trabalhar em sucção sem problema. Você falou da antecessora, que é a bomba MQ. Vamos ver as diferenças básicas entre cada uma delas? Muito bem. Vamos falar de três características principais que são as diferenças com a família MQ. Podemos dizer que a escala 1 pode trabalhar ao tempo, pode receber projeção de água em qualquer direção. Outra particularidade é que a bomba pode ser conectada através de Bluetooth, através a um aplicativo chamado Grundfos Go, e aí podemos configurar diferentes parâmetros que vamos ver daqui a pouco. Também quero dizer que podemos conectar duas bombas paralelamente, são as bombas Twin, algo que com a MQ não podíamos fazer. Hoje podemos conseguir vazão muito superior a MQ. Bom, vimos aspectos fundamentais desse novo equipamento, o Escala 1, e a diferença com o funcionamento do que seria sua antecessora, que é a bomba MQ. Agora, vamos entrar no funcionamento? Muito bem. Bom, vou falar sobre os bocais de conexão e a estrutura externa da bomba. Aqui temos a bocal de sucção, a boca de recalque e o temos o tanque de pressão, que tem adoçada a válvula de pressão, e quando abrimos a torneira, a bomba começa a funcionar. Quando fechamos a torneira, como toda bomba pressurizadora, a bomba vai parar depois de um tempo. Aí se detuvo. Aí parou. Quero mostrar um pouco o painel de funcionamento, o painel de controle da bomba. Aqui vemos que tem o óleo Grundfos, como foi denominado. Vemos a luz que pode ser amarela, verde ou vermelha, dependendo da situação de trabalho da bomba. E temos três botões físicos. O botão liga-desliga, com isso ligamos e desligamos o equipamento. Temos outro botão, que é o Bluetooth, para se conectar com o aplicativo Grundfos Go, e o botão de reset. Frente a um alarme que surgir por alguma falha determinada, a bomba vai parar. Esse botão de reset é para colocar em funcionamento novamente o equipamento. Na parte inferior do painel, temos as luzes indicadoras, que são de três alarmes. Temos três alarmes disponíveis. A primeira delas é para quando a bomba fica sem água, ou seja, a cisterna que está de onde puxa a água fica sem água, a bomba para. Essa proteção já vem por default no equipamento. Vamos fazer o teste enquanto a gente fala dos outros alarmes. Vamos ver o que acontece com o equipamento quando a cisterna fica sem água. Vamos ligar a bomba. Vamos deslocar aqui a tubulação de sucção. Aí a bomba está começando a puxar ar, como se o equipamento estivesse trabalhando sem água. Os outros dois alarmes, um é por anticiclo.
Quando temos uma perda, por exemplo, um vazamento num vaso, a bomba para e parte continuamente. Então, essa proteção evita esse ciclo. O terceiro alarme é por tempo de funcionamento. Um alarme pensado para que, por exemplo, se tem uma quebra, uma falha na instalação, como pode ser um cano quebrado, a bomba deixa de funcionar depois do tempo que a gente configurou no aplicativo. O tempo de funcionamento pode chegar a ser entre 10 minutos até 300 minutos de funcionamento. Agora, o equipamento parou. Podemos ver que o óleo de funcionamento indica que há um alarme. Ficou vermelho e está piscando. Aí vemos a luz de proteção, que está indicando que a cisterna ficou sem água. Agora, o que acontece? Vamos simular que depois de um tempo a água voltou na cisterna. Vamos colocar a tubulação novamente aqui, em posição normal, e apertamos o botão de reset. A bomba funciona novamente, entra em funcionamento, começa a trabalhar em sucção, elimina o ar que tem na tubulação e o sistema já está trabalhando sem problema novamente. Interessante o que você falou sobre o cuidado do equipamento com essas proteções através dos alarmes. Que aplicação prática eu posso dar na minha casa para esse equipamento? Bom, a bomba escala 1 é uma bomba de pressurizadora. Pode trabalhar, graças a aqui é autoescovante, pode pressurizar através de uma cisterna, de um poço ou de uma água de rede, desde que as leis locais permitam. Também a bomba pode pressurizar através de uma caixa d'água. E aqui tem duas aplicações novas, graças a que a bomba tem uma entrada externa de 24 volts. Então, podemos colocar nessa entrada, por exemplo, um automático de nível e transformá-lo numa bomba de recalque. Graças a esse sinal externo, podemos colocar um sensor de umidade e transformá-la numa bomba para regadio. Você falou da possibilidade de ter acesso ao equipamento através do celular, do telefone celular, através do aplicativo Grundfos Go. Podemos fidelizar o funcionamento, mas eu quero aprofundar um pouquinho mais nesse ponto. Bom, essa é uma das principais características e novidades que tem esse produto. E antes de mais nada, eu quero dizer que o equipamento é de pressurização. Já vem configurado, não é preciso mexer em nada, mas se quisermos aproveitar todo o potencial do produto, temos que baixar o aplicativo, que é gratuito. Podemos colocá-lo em qualquer telefone, celular. E uma pergunta que surge muito é a questão do idioma. Podemos selecionar o idioma da nossa preferência, não apenas vem em inglês. É um aplicativo muito simples, fácil de usar, intuitivo. Podemos navegar, fazer um monte de coisas através do aplicativo. E como nos conectamos? A conexão é realmente muito simples. Baixamos o aplicativo, que é o Grundfos Go. No painel de controle, lembrem que tínhamos mencionado o botão de Bluetooth. Podemos oprimir e no telefone celular colocamos conectar. Aí está carregando os dados do equipamento no nosso telefone celular e aí podemos ver e navegar e configurar todos os parâmetros que quisermos utilizar. Uma das principais características que tem o aplicativo é a configuração de alarmes, o que falamos antes sobre a ativação ou desativação dos alarmes que fazemos através do aplicativo. A questão do funcionamento para regadio, podemos utilizar um calendário, podemos configurar dia, hora de utilização da bomba para que funcione de forma automática. Isso significa que simplesmente com a bomba e um telefone celular podemos automatizar o regadio. Outra das coisas importantes que podemos fazer através do aplicativo é ativar ou desativar o sinal externo que eu comentei antes. Lembrando que essa bomba pode ser transformada numa bomba de recalque ou uma bomba para regadio. E uma das coisas mais importantes que tem esse produto é também a possibilidade de interconectar duas bombas. Montamos um equipamento twin,
um equipamento para que trabalhe com duas bombas em paralelo. Aqui temos uma amostra do que é uma bomba twin. Aqui podemos fornecer, além das duas bombas, podemos fornecer um kit de instalação. O que traz esse kit de instalação? Bom, os manifolds de sucção, de recalque, a base e o cabo que interconecta as duas bombas. É muito fácil de montar. Sabemos que montar um equipamento de pressurização de duas bombas pode ser muito complicado e levar muito tempo. Mas eu posso garantir que esse equipamento pode ser conectado em menos de uma hora com o equipamento funcionando. A base é modular, os conectores também servem para todos os modelos de escala 1. Como funciona? Podemos configurar o funcionamento da bomba do equipamento de duas formas. Podemos escolher ter uma bomba em stand-by, enquanto uma funciona, a outra está de reserva, frente a alguma falha ou um acontecimento que ocorra com a bomba principal, ou trabalhar com as duas bombas ao mesmo tempo, caso haja uma demanda de vazão em particular e seja necessário o funcionamento das duas bombas ao mesmo tempo. Quando trabalhamos com as duas bombas juntas, podemos configurar uma alternância nas partidas para que o desgaste das duas bombas seja equilibrado. Essa alternância podemos escolher duas formas. Uma alternância é que em cada partida, a bomba 1 parte primeiro, depois da bomba 2, e no ciclo seguinte, a que começa primeiro a funcionar é a bomba 2 e depois da bomba 1. Essa é uma opção. Depois, a outra alternativa é configurar a cada determinada de horas de funcionamento da bomba 1, por exemplo, que funciona 5 horas, e as próximas 5 horas, a que vai funcionar é a bomba número 2. Estamos falando de um equipamento ou de dois equipamentos de duas bombas. Estamos falando de uma vazão, obviamente, maior. Então, os usos começam a se ampliar com esse novo equipamento. Podemos atender pequenos prédios, condomínios ou áreas do litoral, condomínios do litoral em que a vazão é muito demandada. Vimos aspectos básicos e aprofundando sobre o produto. Agora vamos para as questões que têm a ver com o produto no mercado. Vamos falar de modelos e apresentações. Sim. Antes de mais nada, queria comentar a nomenclatura dos modelos. O modelo é escala 1, depois temos um número, nesse caso é um 3, e depois o número 25. O que significa o 3 e o 25? O 3 significa vazão nominal. 3 seria 3 metros cúbicos e 25 é a altura máxima de elevação, que seria 2,5 kg. Essa é a explicação sobre a nomenclatura. Grundfos tem 5 modelos. Temos o escala 1, 3, 25, 3, 35 e 3,45. As curvas de funcionamento são semelhantes às MQ, mas sabemos que com os novos modelos de escala 1, temos duas versões ou dois modelos adicionais para uma vazão maior. A escala 1, 5,25 e a escala 1, 5,55. Por sua vez, estamos falando de bombas simples. Por sua vez, como falamos, os equipamentos podem se interconectar de duas bombas. Portanto, estamos entregando 5 equipamentos duplos. Por isso, falamos no início da apresentação que completávamos a família de pressurização e com esse equipamento temos um portfólio bem completo de produtos. Por último, quero dizer que todas as bombas vêm em duas versões de voltagem, 110 e 220 volts, e em 50 ou 60 Hz. Com esses equipamentos, atendemos a todas as diferenças que tem na América Latina. Até aqui, então, uma análise bem clara do equipamento em si mesmo. Vamos revisar, então, vamos fazer um resumo dos destaques que marcam a diferença desse equipamento. Por exemplo, sabemos que é um produto que pode, o escala 1, pode ser instalado ao tempo. Esse é um ponto importante. Sim, é importante. É um equipamento único. Não há outro produto no mercado que possa ser instalado ao tempo.
É algo diferente. Falamos da possibilidade de manejar, de trabalhar com equipamento de forma remota através do Grundfos Go, essa conexão Bluetooth. Isso nos dá a tranquilidade, não apenas na operação, mas também no cuidado do equipamento. Sim, através da conectividade Bluetooth podemos ter acesso ao aplicativo e dali, como falamos, podemos configurar muitas aplicações que fazem a diferença. Se falamos em vazão, a possibilidade de aumentar a vazão e a potência, a impressão do equipamento, podemos fazê-lo através do que você falou agora há pouco, que é o equipamento Twin. Exatamente. Falamos que as bombas são pressurizadoras para instalações domésticas, instalações para residências familiares. Mas quando falamos em equipamento Twin, falamos de vazão de 12 metros cúbicos por hora. Assim, podemos atender outro tipo de aplicações. Aplicações, pressurização, recalque, regadio. Três aplicações em uma. Sim, exatamente. Graças à escala 1, podemos configurar que aplicativos podemos utilizar. Que aplicação vamos dar ao equipamento? A bomba é uma bomba pressurizadora, mas se temos acesso através do Grundfos Go, do aplicativo, podemos transformá-la numa bomba de recalque ou numa bomba de regadio. Bom, fizemos um percurso através das características desse equipamento, do novo integrante da família Grundfos, escala 1.